Porque na verdade eu queria usar um outro produto, tá? Que é o iodeto de potássio, é um tipo de sal. Mas eu fui comprar ontem, porque aqui na escola não tem, muito caro. 10 graminhas só de iodeto, R$55. Nossa! Né? Fora água oxigenada, que dá, assim, para ter uma reação bem legal, porque essa prática vai falar da velocidade da reação, das reações, né? Eu falei lá na sala que eu falei para vocês, que a gente ia ver duas variáveis hoje que faz com que uma reação química acelere. A de concentração e a outra que é a presença de catalisadores, tá? Depois, na semana que vem, nós vamos ver outras variáveis. Então, algumas variáveis, ela faz com que a reação química, ela acelere, né? Que ela anda mais rápido. E aí, eu queria usar o iodeto de potássio para ter uma reação mais rápida, para ficar algo assim mais, até mais bonito. Depois eu vou passar o vídeo para vocês na aula da segunda de amanhã. E também para dar assim uma reação melhor, além do iodeto de potássio, tinha que ter também a água oxigenada, que é o volume 100. Mas como é mais difícil a gente conseguir o volume 100, aquele volume 100 é só casos especializados que vendem materiais de laboratório. Então eu comprei a água oxigenada volume 40, tá? Como eu não tenho iodeto de potássio, eu providenciei outras substâncias. Nós vamos usar o fermento biológico, tá? Que é o fermentinho de fazer coisas, vocês conhecem, né? Então tá, primeiro nós vamos dissolver o fermento biológico aqui, tá? Eu preciso da sua ajuda, tá bom? Meu Deus, é muito O aluno hoje abriu um dente aqui, ó. Sempre tem um negocinho que já abre aqui, ó. Peguei tesoura. Abre aí. Cara, ajuda. Tem duas ajudantes. Meu Deus. Vamos pegar a tesoura. Eita! Vamos pegar a tesoura. Vai, ajudante, consegue. Meu Deus. Mas essa mesmo que vai ter que abrir. Não usa um. Não usa um. Morde, morde a ponta do negócio ainda de arrancar. Geralmente sempre vem, né? Uma verdurinha pra gente abrir. Não, mas por que não? É ruim. Daí, aqui, Davi. Ele falou que vai crescer a barriga. Não, corre, Davi. Aí, Davi. Aê, Davi. Não joga no chão, você acabou de pensar. Joga aí. Você vai dissolver pra mim primeiro o fermento biológico, tá? Nossa, aí, Marquinhos, tô entendendo. Nossa, é mó feio. Parece aquele negócio que você... Mas tem um cheirinho bom quando coloca água. Cheirinho bom de que vai fazer pão, sabe como de cupim? Vai fazer pão? É, cupim. Botar isso aqui pra você, você vai dissolver pra mim, tá bom? Vou colocar 3 colheres de água, porque tá morninha, água, isso que eu trouxe na garrafa. Bem, dissolve, mexe aí que dissolve dentro. Tem que deixar bem, sem nenhuma pelotinha dentro. Bem homogêneo. Enquanto isso, eu vou usar água oxigenada, eu vou colocar dentro da garrafa, tá? Aqui tem 90 ml, que é a quantidade aqui do casquinho que é o que eu vou usar. Ele fica duro, mas depois ele vai soltando. Hoje tá mais, agora tá mais quentinho à tarde, né? Amanhã tá mais cedo. Ai, Deus! Água oxigenada, vocês sabem, né? Que a água oxigenada é um oxigênio a mais que a água, né? A forma da água, qual é? Qual é a forma da água, né? É H2O. H2O. A água oxigenada é H2O2. Ah, cara, ficou muito duro. Não, mas eu ponho mais um pouquinho e ele vai ficando molinho. Nossa, olha lá, tá tem que deixar coisa. Bem. Vai. Vai, ajudante. Mais aí um pouquinho. Deixa ele no pau. Isso, ela vai dissolvendo. Tem que deixar sem. Não, mas eu te tiro, ó. Eu tirando, vai amolecer. Tem que deixar bem. Tá duro mesmo. Mas vai botar na outra, agora vai ter que ficar tirando. Segura aqui um pouquinho. É assim mesmo. Não, já tá na pia, já tá na pia já. Você não tava acertando muito. Hoje de manhã eu... Falaram que ia estragar o negócio mesmo? É.
Só tem esse, hein? Se der certo com esse, eles vão fazer mais, porque só tem esse. É caro, é R$3, você tá. Você quer que eu vá ficar onde? Dá pra sair na rua, você sabe qualquer coisa, né? Vou ali na padaria, você vai comprar outro? É o cheirinho bom. O que cheiro? Cheirinho do quê? De nada? Você não comprou esse pão? Cheirar pinga isso daí. Cheira massa de pão. Isso, cheira massa de pão, porque a gente usa fermento pra fazer pão, né? E a hora que a massa tá crescendo, a gente sente. É, tem que deixar bem, ó, já tá, tá vendo, ó? É coisa de cozinheira, bem, você tem que aprender, né? Entendeu, né? Limpou, ficou nela, né? Vai ficar com o Masterchef lá. Né? Não sabe nem abrir. Hã? Não, mas você vai mexendo, vai dissolvendo, vai colocando na água. Você tava... Mas o homem também pode aprender isso dele. Pode também. Pode, né? Deve ser baixinho. Obrigação, aprender. Não, meu pé desenrolado. Agora, depois que dissolve, pra quem não conhece, né, esse fermento, depois que dissolve, tá parecendo um leitinho com um café, ó. Tá vendo, ó, que gostoso? Parece... Cheiro delicioso, cheira pão. Parece aqueles leite com... Como que é o nome daqueles bagulho? Bom, né? Primeiro eu vou esperar acontecer, depois a gente... Eu explico depois, tá? Bom, agora... Parece bom, né? Parece Neston. Parece leite misturado com banana. Vou colocar um corante aqui. Eu vou colocar um corante alimentício, né? Aqui na água oxigenada, só pra dar uma corzinha pra ficar, né? Um negócio mais bonito. De manhã eu usei verde, que eu fiz lá com o terceiro A. Agora eu vou usar vermelho. Tem bastante. O que tem aqui? Licor. Como assim, licor? Água oxigenada. Licor é água. Tá filmando? Quem? Você? Eu? Corante. Você tá filmando? Ah, filmando? Oxe, você tá filmando? É, eu também. Então, aqui só tem o água oxigenada e corante, tá? Eu vou colocar um pouquinho de detergente. O detergente pode ser qualquer um, pode ser neutro, pode ser isso aqui que é pouco, né? Qualquer um. A quantidade, assim, não tem uma quantidade certa, tá? Vou colocar assim meio por uma, assim, ok, tá? Só pra fazer uma espuminha aqui. Agora que vem o fermentinho aqui que a gente dissolveu. Vai pôr, tá? Ó, tem o biquinho aqui. Vai colocando aí. Vai lá, sem derrubar, hein? Vai lá. Olha o fogo formando esse pó. Ih! Olha lá. Ih, pó. Já tá acontecendo o quê? Graças a Deus. Já tá reagindo? Já. Olha lá. Aí encheu. Pode ser um banho. Nossa, que cheirão de pão. Cheirão de pão? Pode até dar uma chacoalhadinha, né? Pra... Não. Tá reagindo. Agora tá mais devagar, mano. A temperatura, ela interfere na velocidade da reação. Quanto mais calor, mais rápido é a reação, né? Tá calor e mesmo assim, quando a gente tá na sombra, tá um pouquinho gelado ali. Se a gente fizer, por exemplo, essa experiência naquela semana que tava aquele calor insuportável, aí a reação é mais rápida. Se eu tivesse o iodeto de potássio, com certeza já estaria, né, reagindo mais rápido ainda. Mas dá para ver mesmo assim. Porque hoje de manhã tava mais frio e deu certo, né, professor? Ó, tá reagindo, devagar, mas tá. Assumi tudo aí. Parecendo um sorvete com caldo de morango. É que eu não. Mas tá indo. Tem que ter paciência, né? Pra tudo nessa vida, né? Enquanto vai reagindo ali, a professora já vai falando, né? É assim. Essa.
Essa prática chama pasta de dente de elefante. Vocês já vão entender. Hã? Tá quente? Então tá quente, né? Tá quente por quê? Porque a hora que começa a reagir, começa a liberar um gás, né? Onde a reação é chamada. Tem dois tipos de reações, uma endotérmica e a outra exotérmica. Vocês já aprenderam isso, a professora Mônica já deve ter ensinado isso para vocês. E lá no primeiro ano, quando eu dei aula com os alunos que estão aqui, eu falei desses dois tipos de reações. Como tá quente aqui, ó, é que tá liberando calor. Que reação que é essa? Endotérmica ou exotérmica? Exotérmica, quando libera calor, porque tá quente. Depois que começar a sair a espuma aqui, eu vou pedir para vocês colocarem a mão, você vai ver que a espuma ela fica meio morninha, porque a reação é exotérmica, que tá liberando calor. Tá rápido, pô. Eu já vou esticar porque que é pasta de dente de elefante, né? Fica na expectativa, não vai explodir, não vai ficar cerrado, viu? Vocês gostam de ver o, né? Se pegar fogo, ver as coisas explodir, né, Tainá? Tudo as práticas eles querem ver explodir. Ó, lá, rapaz. Nossa, dessa cor, seu? É? Nossa, parece. Parece que tá mais lento que de manhã, né? De manhã que tava mais frio, Nudo? De manhã que nós já tava caindo meio de lado, não tava caindo assim espalhado, né? Sabe o que eu tô sentindo a gente? Na porreta? Ah, não, aqui é a porreta. Nunca dá igualzinho o que sai na outra sala. Sempre tem alguma coisa diferente. Tô gostando. Não tô gostando do jeito que tá reagindo, não. Hoje de manhã tava mais rápido e tava saindo de mais um lado, né? Ah, não tem mais farinha. A gente ia fazer outro. Ah, não, tá bom. Depois eu mostro pra vocês. Eu vou copiar. Depois eu mostro pra vocês o vídeo do terceiro ato que nós fizemos de manhã. A única coisa que nós mudamos foi usar o corante vermelho, a gente usou verde. E deu pra ver melhor do que agora. Você viu que engraçado? A gente usou a mesma coisa. É que assim, ó, na verdade, esse aqui caiu mais espalhado. Mas a hora que começa a cair, ele vai caindo mais de lado assim. E por que fala pasta de dente de elefante? Porque a hora que cai. A hora que reage, que começa a cair de lado, dá a impressão quando você aperta, né, a pasta de dente, quando sai a pasta de dente, fica aquela tirinha até verdinha, ou vermelhinha, aquela tirinha no meio, verdinha, eu punho corante justamente para sair. E não saiu legal do jeito que nós fizemos de manhã. Né? Eu queria que saísse assim de lado, que parecesse a montinha no meio, parecendo uma pasta de dente mesmo. Vai a pasta de dente de elefante, porque quando começa a cair, aí cai aquela espuma bastante, dá a impressão de ser um creme dental grande mesmo, bastante, né? E aí a gente pensa em quem? Pasta de dente de elefante, porque o elefante é um animal grande, né? Tem, não escova dente, mas é como se fosse uma pasta de dente que foi feita para escovar o dente do elefante, porque é um creme dental, uma espuma bastante, assim, que você vê caindo bastante. Mas eu vou explicar. Por que que aconteceu isso? Na verdade, deu certo em partes. Eu queria que reagisse melhor, assim, que a espuma caísse mais do lado. Aí eu vou mostrar no terceiro lá para vocês verem que lá deu bem mais certo que agora à tarde. Alguma coisa ali. Acho que é porque a gente fez mais de fermento. Não, não é. Não tem nada a ver. Não fermento, não altera. Tudo aquilo lá. Tudo aquilo lá. É assim, ó. É, a água oxigenada, que é H2O2, ela reagiu a hora que nós colocamos o fermento. O fermento biológico, na composição dele, tem fungos, que é o que faz ajudar a crescer a massa do pão, né? Que fica aqueles furinhos no pão, assim, que a gente vê na massa, são os fungos que tem aqui no fermento biológico. Esse fungo do fermento, presta atenção para vocês entenderem.
É, então, o que que acontece? O que que esse fundo faz com o H2O2, que é o água oxigenada? A água oxigenada, ela tem um oxigênio a mais que a água. Então, na hora que mistura os dois, reage e um oxigênio da água oxigenada é liberado aqui. Ela começa a escapar, esse oxigênio que está extra. Ele quer sair da garrafa, porque ele reagiu com o fundo do fermento biológico. E esse oxigênio, ele vai sair por onde? Para uma abertura que tem aqui, ó, o mosquito grudado aqui. Ele quer sair esse oxigênio, porque é o gás. Então ele vai sair pela abertura da garrafa. Você consegue perceber esse oxigênio por causa da espuma. A gente coloca o detergente justamente para você ver a liberação desse gás. Se eu não colocasse aqui, a gente não ia conseguir ver nem a fumaça, porque às vezes o oxigênio você não vê nem a fumacinha, né? E, então você consegue ver essa espuma saindo porque nós usamos o detergente. Se eu tivesse uma água oxigenada com volume maior, a gente só consegue comprar no máximo 40. Né? Assim, nas lojas que vendem aí produtos de beleza para pintar cabelo, né? Tinta. A gente compra água oxigenada também, às vezes a água oxigenada vem junto com a tinta. Então, nesses lugares, o máximo que a gente encontra é 40 volumes. Mas se você comprar, por exemplo, uma água oxigenada de 100 volumes, ela vai estar mais concentrada. Se ela está mais concentrada, ela vai reagir mais rápido. Você vai ver a formação de muito mais espumas aqui. Inclusive, o vídeo que eu vou mostrar para vocês depois, que não foi usado fermento, que foi usado iodeto de potássio e água oxigenada com uma concentração maior, vocês vão ver que forma muito mais espuma. Começa a sair aquela espuma assim sem parar. Por quê? Por causa da concentração da água oxigenada e da outra substância que foi usada, que é chamado de catalisador. O catalisador também acelera a reação química. Só que o nosso catalisador está meio devagar hoje aqui, né? Está de talento, mas mesmo assim reagiu, que a gente conseguiu ver a espuma saindo, né? Então, o fermento biológico é o catalisador. Ele também ajudou a reagir para ocorrer, né, essa espuma que a gente está vendo, para interferir na reação e aumentar a velocidade. Porque se eu não coloco... Meninos, eu estou explicando. Eu estou explicando, vocês não estão falando nada disso. Falta de respeito, né? Eu estou explicando para vocês. Já está filmado depois isso aí. Depois vocês falam da prima, presta atenção, gente, vai até o fim da meada. Eu estou falando do catalisador, né? O catalisador aqui, o fermento, ele também é uma variável que interfere na velocidade da reação. Interferiu a água oxigenada e depois interferiu também o catalisador. Só para vocês entenderem bem o que é catalisador, imagina a panela de pressão. A gente usa a panela de pressão para quê? Para cozinhar os alimentos, né? Se você colocar um feijão para cozinhar na panela de pressão e um feijão para cozinhar numa panela tradicional, vai cozinhar mais rápido o quê? É óbvio que é a panela de pressão, né? Vai cozinhar do mesmo jeito a tradicional, só que a panela de pressão ela vai acelerar o cozimento. Então a panela de pressão é um catalisador. Eu usei como catalisador aqui o fermento químico, o fermento biológico, que ele acelerou. A única coisa é que não saiu do jeito que eu queria, né? Porque eu queria que saísse mais a espuma aqui e só de um lado, aí ia ficar aparecendo bem a pasta de dente do elefante. Tá bom? Então nós estudamos duas variáveis: a de concentração e a de catalisador. A semana que vem eu vou fazer uma outra prática para complementar, que vai falar de outras duas variáveis, que é a temperatura e a superfície contato. Hoje de manhã, eu acho que estava até mais quente do que agora, né? Estava quente, agora já começou a mudar o tempo, porque a temperatura também interfere. Pode ser isso também, a temperatura ter interferido aqui. Mas, pelo menos, eu tentei fazer. Deu mais ou menos certo. Desculpe os convidados hoje. Tá? Vocês querem perguntar alguma coisa? Ó, já até esfriou, porque geralmente essa espuma aqui ela não é tóxica, né? Porque nós usamos água oxigenada aqui. É que de manhã eles fizeram uma bagunça, porque saiu bem mais a espuma, né? Formou mais a espuma. Não, não. Eu coloquei do mesmo jeito que eu coloquei de manhã, uma quantidade
reagiu menos. Se der tempo de eu comprar de novo hoje o fermento, amanhã a gente faz de novo. Tá bom? Porque amanhã tem uma aula que eu ia fazer o relatório, a gente faz de novo. Ok? Então tá bom. Mas eu vou mostrar também da outra sala que nós fizemos de manhã, que deu super certo. Aí eu vou te dizer, você vê. Se você for fazer amanhã, você agita. Então, mas eu agitei. Eu agitei mais que de manhã. De manhã nem precisou. De manhã nem precisou fazer muito isso. Só porque tinha convidado. Não, ainda não. Hã? Ele tava lá. Era ganhador?